Carolina, me conta como é que foi a noite de ontem. Como é que você ficou sabendo que a árvore caiu? Você estava aí na sua casa? Não, eu tá trabalhando na minha mãe, né? Então a gente mora em quatro casas no condomínio, né? Então um dos moradores mandou mensagem, era por volta de umas 5h50, e ele comentou que estava chovendo muito e que tinha dado uma explosão e acabado a energia, né? Aí 10 minutos depois começou a entrar água dentro de casa e subiu muito rápido. Então, assim, acho que a gente mediu com uma fita métrica, foi aproximadamente uns 60 centímetros, né? Então a parte de baixo da minha casa ficou completamente alagada. E parece que tem gente lá dentro, né? Em uma das casas. Bem, na primeira e na segunda. Eles dormiram aí, inclusive, né? A gente não. E eles estão lá pra. Ficaram pra limpar as coisas, né? Preferiram não sair. É um casal, idosos? São, da primeira casa, eles são idosos. É um casal de 12 e uma filha, né? E na segunda casa, não. É um casal só. Também estão lá, né? É. Na terceira casa, desculpa. É uma senhora e um filho. Uma mulher de uns 40 anos, mais ou menos. Ficou muito prejuízo? Você chegou a entrar na sua Sim, casa? a gente perdeu todos os armários da parte de baixo. A gente chegou ontem para limpar. Você abriu os armários, estava totalmente cheio de água. A gente tirava com baldes, né? Então a gente perdeu todos os eletrônicos, perdemos todos os armários, né? E o chão tá assim, inutilizado. Já tinha acontecido isso outras vezes? Não, é a primeira vez. Na verdade, até entra, mas bem pouco, nunca volume assim, só nas pontinhas do pé, né? Dessa vez foi realmente algo que nunca tinha acontecido aqui, tá? Obrigado. Nada.